Salva, quem fala é Kaiser e eu estou de volta para gravar um vídeo. Eu não vou falar muito porque não tem o que falar, é só jogar essa porra mesmo. Bora. Ok. Nada
Pare você! やるじゃねえか。これで先に進めそうだ。見てろ、貴様も。行儀は悪いな。ゴムゴムの。キャノン。ヘッドーシVamos lá. Ai. Eco está tocando. Samara no unme wa mijin mo kawari ya shimi. Iki no engun ga tomaranai. Ikuro o tsukatte ura kara sareru no yo.引っ捕らえろ。
Thank you.
りな。ゴムゴムのキャノン、よっしぶっ飛ばしに来たんだ。おざけ、加藤主任。容疑は悪いな。決められて、生まれた瞬間からすでに次元が違うんだよ。もういい。モザイクはなしだ。
な。ゴムゴムのキャノン撃とう。上等だ。É isso aí, um salve, fui!